Chama de Barroso, tá, Paulo? Aí, voltamos com a nossa terceira palestra de hoje do nosso Congresso NOFIRE Brasil. E o meu xará, o Paulo, mas é o Coronel Barroso, conhecido como Coronel Barroso. Ele é famoso, sabe tudo de incêndios florestais e é o nosso convidado de honra de hoje para nossa terceira palestra. Eu queria já dar nosso bom dia. Bom dia, Barroso! Bom dia, meu xará Paulo. Você sabe que a gente faz parte de uma legião, né? Todos os Paulos são irmãos de espírito. Então, eu queria saudar a todos aí nesse dia gélido aqui onde eu estou. Eu estou aqui na Chapada dos Guimarães, está bem frio aqui no Mato Grosso. Eu acho que o Brasil inteiro está passando por essa temperatura, essa condição climática, né? E agradecer já a oportunidade de a gente estar podendo compartilhar um pouquinho da nossa experiência, né? Que a gente adquiriu ao longo de um pouco mais de 26 anos, e falar que eu não sei nada de sem, não sei tudo de sem frestar, não. Por favor, não faz, não me bota nessa posição difícil, não. Eu estou aprendendo, a gente aprende todos os dias, e é isso que é encantador nessa área que a gente labuta, né? A proteção contra incêndios florestais. E eu vou falar uma coisa, como diz meu pai, tudo que é bom já nasce Paulo, não é verdade? Essa eu não sabia, gostei, vou adotar. Vamos lá, é o seguinte, eu queria que você fizesse uma apresentação. Eu vi que a sua palestra não está pronta, você consegue, compartilhar a sua palestra Não, aí? tá pronta sim. Eu acabei de dar os últimos arremates aqui e Então, eu vou só projetar compartilha aqui no share screen ela. Tá. embaixo aqui, ó. Agora, Só agora. Tá, compartilha, gente? deixa ela pronta aí para a gente começar. Isso, vou deixar aqui a share screen. Vamos lá. É É, bom até para compartilha testar, aí. porque às vezes ela não projeta. Essa é a primeira slide. Ah, Vamos ver só se põe vai para junto. apresentar aí. Só põe apresentado lá direito aí, não. Isso. Foi o segundo? Então, vamos. Não, peraí que está entrando aí. Foi o Só está a segundo? tela do PowerPoint. Oi? É só a tela do PowerPoint. Aperta aí Isso, agora, para apresentar aí. peraí, stop share, fazer tudo de E, novo. opa! Bom, enquanto você vai falando aí, vai fazendo e vai apresentando. Apresenta você para o pessoal que não te conhece. Sim, Você tem uma então, história eu. longa no setor. Aí, tá É, tudo ok agora. na verdade, vê se está projetando para frente. Tá Não, tudo não. ok, tudo ok. Não, mas não Então. está indo, não tá indo para frente. Aqui tá tudo ok. Aqui próximo tá tudo ok. Opa, saiu. Volta de novo. Não, porque é o seguinte, Tava tudo certinho. Tá tudo ela não está certo. avançando. Vamos ver se vai. Foi? Foi, mas não. Só tá. Põe para apresentar agora. Não foi o segundo slide, não? Não, não. Põe para apresentar que tá travado. Não, só tá no PowerPoint. É, só tá compartilhando o PowerPoint com a gente. Por isso que a gente faz o teste antes. Então, vê Você agora. Ó. não está Aí vai, mas só compartilhando. que eu não consigo. Vê se ela vai. Aí, Eu não consigo. peraí. Eu não consigo Aí, andar para agora tá ok. Agora tá frente. Não, mas eu ok. não consigo pular ela para frente. Esse que é o problema. Mexe. Oi? Ah, sim. Agora tá ok. Aí, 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 aí. Tá. Obrigado, já. Agora eu vim aqui embaixo, né? Beleza, então vamos lá, depois de toda essa parte técnica, que é normal, nós estamos ao vivo para todo o Brasil, América Latina, Portugal e tudo mais, pessoal aqui mandando, depois eu vou ler, pessoal do Brasil inteiro, perguntando de que cidade vocês estão falando aqui, de Brasil inteiro, da América Latina inteira, muito obrigado. Então, Coronel Barroso, a palestra é Sim. sua, o tempo é seu, é com você. Bom, então vamos lá, né? Bom, meu nome é Paulo Barroso, eu sou engenheiro florestal, também sou coronel da reserva daqui do Corpo de Bombeiros Militar do Estado de Mato Grosso. É, atuo nessa área há 26 anos, né? Indo para o 27º ano, e a gente tem uma vivência bacana. Eu também sou mestre na área de segurança e defesa civil. E a gente olha o incêndio, a gente tem um olhar para o incêndio florestal como desastre, né? E a gente tem acompanhado aí ultimamente, aqui no Brasil, né? A ocorrência de vários desastres ocasionados por incêndios florestais. Então, isso chama a nossa atenção e a gente tem que se preparar, se prevenir para que isso não se repita, né? E isso faz parte de uma mudança de cultura, comportamento, não só da população, mas também de gestores públicos. E nós colaboramos dentro do possível para que essas políticas sejam implementadas. Mesmo não estando na ativa do Corpo de Bombeiros do Mato Grosso, a gente continua trabalhando por meio do Comitê Nacional de Gestão de Incêndios Florestais, que é vinculado à Liga Nacional dos Corpos de Bombeiros do Brasil. Nós continuamos trabalhando para
auxiliar o país, né, e os corpos bombeiros a estabelecerem doutrinas mais adequadas para o momento que nós estamos vivendo. Além disso, nós também estamos trabalhando junto à ABNT, elaborando aí, né, nesse exato momento, eu estou coordenando um grupo de especialistas altamente qualificados nessa área de incêndio florestal. Nós estamos trabalhando na construção da primeira norma brasileira que vai tratar do tema sobre incêndios florestais. Então, vamos lá. Na nossa palestra aqui, nosso bate-papo, né, nós vamos seguir esse sumário, uma breve introdução, falar rapidamente sobre algumas estratégias de redução de incêndio, para redução de incêndios florestais no Brasil, e vamos falar dos planos de proteção contra incêndios florestais. Vamos fazer uma pequena apresentação bem tranquila do que a gente vai desenvolver. Algumas coisas já estão prontas, né? A gente está no meio do caminho aí na construção dessa norma, mas a gente já tem ideia do que vai ser desenvolvido. Então, não vamos aprofundar cada um desses detalhes, mas vamos abordá-los. E, por fim, faremos as considerações finais. Então, vamos lá. Primeiro, é interessante a gente entender e tentar desenhar para cada estado, para cada região do Brasil, o ciclo de incêndio florestal. Então, nós temos aí, de maneira geral, com exceção dos estados que se encontram no hemisfério norte, que seria Roraima e Amapá, nós temos esse ciclo de incêndio florestal. Temos lá, geralmente, mês de janeiro e fevereiro, a gente faz o planejamento, né, de como que nós vamos atuar na temporada de incêndio florestal daquele ano. E é bom que nós escrevamos isso, né? A gente tem que escrever para poder ficar fácil da gente acompanhar, desenvolver, acompanhar e depois fazer as correções. E aí entramos no período aí de prevenção, que seria a partir do mês de março, seguindo até o mês de outubro, né? A prevenção ela tem que ser contínua, ela não pode ser estanque, né? Só numa época do ano, e ela tem que ser mais fortalecida, principalmente no período pré-evento, né? O pré-desastre. A gente não quer o desastre, a gente quer só o evento, e durante o evento. Então, a prevenção tem que ser ativa e passiva, a gente vai falar um pouquinho disso mais à frente. Temos uma etapa, uma fase de preparação, né, que a gente pode falar que é a gestão dos incêndios florestais, ou manejo integrado do fogo. Então, a gente tem que fazer a gestão de combustível, elaborar, estruturar preventivos, né, preparar, capacitar os brigadistas, os bombeiros. Né? A gente já faz isso dentro das corporações de bombeiro militar há muitos anos, assim como o ICMBio e Previfogo, mas isso tem que ser feito também nas propriedades privadas, né, nas terras indígenas, em todas as áreas temáticas que são suscetíveis à ocorrência de incêndios florestais. E aí a gente entra, geralmente, tá, gente? Isso varia um pouco, um mês a menos, 15 dias a mais. Entramos no período mais crítico, que é quando a gente chega no período de estiagem, né? Estiagem mais forte, que ocorre geralmente, né, entre os meses de junho e outubro, né, com uma pequena variação. Então, nesse período, a gente realiza a prevenção ativa, os órgãos de Estado fazem uma fiscalização, tem que fazer essa fiscalização para coibir a ocorrência de incêndios. Combate, todos nós temos que combater de alguma forma, e o Estado também busca a responsabilização. Após isso, a gente entra no aí, mês de novembro, dezembro, quando voltam a ocorrer as chuvas, né? Nós entramos o Estado continua buscando essa responsabilização, e nós, que já concluímos esse trabalho de prevenção, preparação e respostas, nós devemos fazer a avaliação das nossas ações, de acordo com o plano escrito, e fazer a correção para o ano subsequente, né? Então, essa é a lógica do incêndio florestal, o ciclo completo do incêndio florestal no Brasil. E é cada um que trace o seu ciclo de acordo com a sua região, de acordo com a condição climática, e consiga minimamente fazer esse desenho de um quadro parecido como esse. Vamos lá. E aí tudo isso está vinculado, a gente tem que observar, olhar o incêndio florestal sob duas óticas, da ótica ambiental e da ótica de desastre, da ótica de defesa civil. Temos duas leis que nos amparam para fazer essa olhar, ter esse olhar, né? Olhar ambiental, o aspecto ambiental e o aspecto de defesa civil. Nós temos aí os biomas brasileiros, o Brasil é um país que tem 6 biomas distintos, né, que se intermeiam, né, não é aquela fronteira bem definida, a gente sabe disso, e a gente entende, né, que alguns biomas, né, a maioria deles, 4 em particular, é possível a gente aplicar uma estratégia para redução. Claro, não é só isso, né? O manejo integrado do fogo não desenvolve só, não tem só esse objetivo de reduzir incêndios florestais, mas a gente está falando aqui do problema do incêndio florestal. Então, o manejo integrado do fogo é uma excelente estratégia para a gente reduzir incêndios florestais nesses biomas. Ou seja, a Caatinga, o Cerrado, né?
que é um bioma dependente do fogo, o Pantanal tolera o fogo, e os Pampas, que seriam campos. Então, a gente pode aplicar essa estratégia nesses biomas. Inclusive, já tem vários estudos e o ICMBio e o Pré-Fogo estão aplicando largamente isso. O Estado de Minas Gerais também já tem uma lei para isso, Mato Grosso do Sul também já tem uma lei para isso. Enfim, isso está sendo desenvolvido. E nos demais biomas, que a gente não se recomenda usar o fogo, não é possível usar o fogo, porque esses biomas são sensíveis ao fogo, nós recomendamos que a melhor estratégia é estabelecimento de planos de proteção contra incêndios florestais. E é por isso que a gente está trabalhando nisso lá na ABNT, para a gente criar uma norma que discuta, que prescreva, né, que estabeleça quais são os critérios para estabelecer um PPCIF, né? Vamos acostumar com essa sigla, que eu vou falar um pouquinho aqui durante a palestra, que significa plano de proteção contra incêndios florestais. E esse é o tema da nossa palestra, a gente já vai entrar nele agora. Em agosto de 2021, nós já elaboramos o primeiro documento de normalização no Brasil, que é a Prática Recomendada 1014. Na verdade, é um guia de requisitos e procedimentos básicos para combate a incêndios florestais no Brasil. Né? Na verdade, reunimos um grupo de profissionais também altamente qualificados, trabalharam voluntariamente na ABNT, e foi o primeiro trabalho que a gente desenvolveu, mas isso não é uma norma, é apenas uma prática recomendada. Foi feito em um tempo recorde, em 3 meses e meio, conseguimos elaborar esse documento, foi publicado, está no site da ABNT, e já é uma referência para quem atua nessa área. A norma propriamente dita, nós estamos elaborando esse ano, né, dentro do Subcomitê Brasileiro 24, que trata da segurança contra incêndio florestal. Esse subcomitê ele está subordinado ao Comitê Brasileiro 24, que trata de incêndios no Brasil, já existe há bastante tempo. E o SCB 24, que é o subcomitê que está trabalhando essa nova norma nessa área, ele foi criado recentemente, no ano 2019, por conta de uma provocação aí dos bombeiros e também da SEMA do Mato Grosso. Então, esse PPCIF, né, que é o Plano de Proteção contra Incêndio Florestal, a gente está trabalhando 5 capítulos. Vai tratar do estudo preliminar e diagnóstico, outro capítulo, planos de prevenção, o outro, sistema de detecção e comunicação, o outro, sistema de combate e, por fim, ações e registro pós-fogo. A gente vai discorrer rapidamente sobre cada um desses capítulos, até porque os trabalhos de construção dessa norma ainda está em desenvolvimento. Então, vamos lá. Qual é a filosofia, né, do PPCIF, né? Na verdade, é a filosofia de qualquer tipo de plano, né? A gente vai seguir o ciclo do PDCA. Então, há que se passar, há que se, na, no, na etapa de planejamento, nós temos que identificar as causas do incêndio, definir a época de ocorrência, definir os locais de ocorrência, caracterizar, fazer a caracterização dos combustíveis, né? Definir as áreas de risco, identificar as zonas prioritárias para a proteção e, lógico, obviamente, identificar os requisitos legais. A partir disso, entraremos na fase de implementação do PDCA e vamos ter que definir quais são os recursos necessários, as funções, identificar as competências, definir o sistema de comunicações que nós vamos utilizar, os documentos para registro e controle, e fazer o controle operacional disso tudo, né? Em seguida, lógico, ao final do plano, como a gente colocou lá no ciclo de incêndio florestal, a final do plano, depois da implementação e aplicação do plano, nós temos que verificar se esse plano funcionou e fazer as devidas correções para que no ano subsequente a gente possa otimizar os nossos recursos, né? O nosso trabalho, os recursos pessoal, material e financeiros. E, lógico, obviamente, passar tudo pelo crivo da administração da organização que implementar esse plano. Essa organização pode ser pública ou privada, né? Submeter ao gestor ambiental para que ele avalie e ratifique as propostas de correção para o ano subsequente. Isso é um processo de melhoria contínua. É o que está previsto aí no ciclo PDCA, a gente aplica isso também, deve aplicar isso no PPCIF. E qual é o objetivo da nossa norma, né? Que a gente está escrevendo ainda, como eu falei, Paulo, e a assistência, o pessoal que está assistindo a nossa apresentação, deve inicialmente atender os requisitos legais, obviamente, facilitar a identificação das causas dos incêndios e suas soluções, melhorar a performance da proteção contra incêndios florestais. Muitas vezes a gente não tem nada estabelecido, nenhum preventivo, é importante que se estabeleça o preventivo, depois, ano após ano, melhore a aplicação desses preventivos, né? Avaliar a sua performance. Melhorar a eficiência da aplicação de recursos para a proteção contra incêndios florestais. Então, esses são os objetivos da norma. E entramos, então, nos elementos do plano de proteção contra incêndios florestais. Então, isso daí a gente
ler inúmeras bibliografias, foi desenvolvida pelo professor Ronaldo Viana Soares, que eu, inclusive, quero agradecer ao professor Ronaldo Viana Soares, sempre agradeço a ele, ele é meu guru, né? Ele me inspira, e, na verdade, tudo que eu aprendi na área de incêndio florestal, no meio acadêmico, eu fui com o professor Ronaldo, o professor Batista, e outros tantos também, mas esses foram os principais que me motivaram a trabalhar nessa área. A gente traz aí esses elementos específicos. Então, nós temos, para elaborar um plano, nós temos que, lógico, identificar as causas, época de ocorrência, aquilo que eu falei lá na hora do planejamento, locais de ocorrência, classe de combustível, zona prioritária. A partir disso, escrever um plano focado na prevenção, objetivando reduzir as causas e reduzir o risco. Detecção, pode ser fixa, móvel auxiliar. O combate, precisamos de equipe, equipamentos, mobilização e ataque adequados àquela proposta do plano. E, obviamente, fazer o registro disso tudo para avaliar a eficiência e a eficácia do plano. Os requisitos gerais para estabelecer um PPCIF, né? Ele deve ser apropriado à natureza, escala e possíveis impactos ambientais dos incêndios florestais no território que ele está sendo estruturado. Deve incluir um comprometimento com a melhoria contínua e a prevenção de incêndios florestais. Então, a gente falou isso já alguns slides antes, anteriores. Incluir o comprometimento em atender os requisitos legais, né, aplicáveis e outros aspectos e outros requisitos subscritos pela organização que se relacionem ao seu plano de proteção. Deve também fornecer uma estrutura para o estabelecimento e análise de sua eficiência através de indicadores mensuráveis. Então, tudo isso tem que estar previsto no plano. Deve ser documentado, implementado e mantido, obviamente. A gente tem que escrever para poder avaliar depois e fazer as devidas correções. Deve ser comunicado a todos que trabalham nessa organização ou atuam em seu nome. Obviamente, todos têm que ter conhecimento desse plano. E deve estar disponível para as partes interessadas, quais sejam aquelas partes interessadas necessárias. Corpo de bombeiros dos estados, organizações estaduais de meio ambiente, né? E a vizinhança, que também é importante ela ter conhecimento desse plano, até para poder colaborar na prevenção e, eventualmente, num possível combate. E aí entramos no item que trata do plano de prevenção, né? Seria o segundo capítulo da nossa norma, nós estamos trabalhando exatamente isso nesse momento. Obviamente, para fazer prevenção, temos que fazer uma prevenção estrutural, que é o estabelecimento de preventivos, né? E também realizar uma prevenção não estrutural para alcançar o público que esteja até fora, né, da nossa área a ser protegida, da organização. E dentro dos preventivos estruturais, devemos prever vários sistemas, dentre eles o sistema de aceiros, né? Sistema de acesso, compartimentação por talhões, sistema de mananciais e abastecimento, sistema de proteção a áreas edificadas, uma silvicultura preventiva. Podemos e devemos, eventualmente, reduzir, né? Fazer um plano de redução de material combustível por meio de queimas prescritas e controladas naqueles biomas que nós citamos anteriormente, que são 4 biomas, que é possível fazer uso do fogo de forma adequada, né, planejada, prescrita, com objetivos bem definidos. Então, com exceção aí da Amazônia e da Mata Atlântica, todos os demais biomas não podemos fazer uso de queimas prescritas e controladas, e devemos fazer isso sim, mas isso deve estar previsto no plano. Preventivos não estruturais são aqueles que vão abranger um público maior, um público-alvo maior. Então, devemos sim implementar no âmbito da organização e no entorno dessa organização a educação ambiental. População local, obviamente, todo o seu entorno, né? Deve ser realizado campanhas orientativas e educativas, de preferência de forma agregada. Então, podemos juntar várias gestores ambientais de várias áreas temáticas suscetíveis à ocorrência de incêndios, como unidade de conservação, propriedades rurais privadas, área de floresta plantada, desenvolver uma campanha orientativa e educativa em conjunto, né? Integrando tudo isso é muito mais fácil. Devemos estabelecer alertas de risco de incêndio local, né? Nós temos um alerta pelo INPE, mas ele é muito longe, né? Digamos assim, o Brasil inteiro fica em risco de incêndio florestal boa parte do ano, né? No período de estiagem, e nem sempre isso é uma verdade para algumas regiões específicas do país. Então, temos que estabelecer os alertas de risco mais locais para poder ser mais preciso, né? E com isso, e pensando, visando no futuro, promover a instalação de comunidades resilientes ao fogo, né? Nós temos
A Defesa Civil aponta que no Brasil a maior parte dos desastres ocorrem em razão dos fenômenos hidrometeorológicos. Então, nós temos muita chuva, a gente causa e ocorre em determinado tipo de desastre, ou pouca ou nenhuma chuva em uma época do ano, que causa outro tipo de desastre, né? Que traz à tona outro tipo de desastre, e o incêndio florestal está relacionado com isso. Então, nós temos aí que criar comunidades resilientes ao fogo, porque nós temos que aprender a conviver com o fogo. Ele já faz parte de uma maior parte dos biomas do Brasil, e ano após ano a gente vê que ele, o incêndio, fogo fora de controle, que é o incêndio florestal, tem causado desastres, e para isso nós temos que nos preparar melhor. Nada melhor do que criarmos essas comunidades que sejam resilientes ao fogo. O plano de proteção contra incêndio florestal pode colaborar significativamente para que a gente alcance esse resultado no futuro. E um outro item que nós estamos desenvolvendo dentro da CE-105, que é a Comissão Especial de Estudos da ABNT, que está elaborando a primeira norma brasileira de proteção contra incêndio florestal, um dos outros itens é sistema de detecção e comunicação. Então, nós precisamos, já foi, eu vi as palestras anteriores, quero até parabenizar aí os palestrantes, o Diogo, e o outro engenheiro, que esclarecendo bastante a respeito desses preventivos, e a gente tem que ter um sistema de detecção apurado, né, que tem uma detecção rápida para que a gente possa identificar, localizar o incêndio e rapidamente mandar uma equipe, porque por mais que nós possamos prevenir os incêndios por meio do planejamento, é impossível evitar 100% da ocorrência desses incêndios, né? A gente sabe que ele vai ocorrer, a gente só não sabe quando nem onde, mas a gente sabe que esse incêndio vai ser deflagrado, vai ocorrer em um determinado momento, né? Até porque a maior parte dos incêndios são causados pelo homem, como já foi falado. E precisamos de um sistema de detecção efetivo, eficiente, que possa rapidamente localizar. E nós temos várias formas de fazer essa detecção. De maneira fixa, né? Uma detecção fixa por meio de torres implementadas, uma detecção móvel por meio de vigilância, monitoramento por drone, enfim. E também, seria o ideal, ainda está com um preço relativamente elevado, mas muitas vezes vale a pena aplicar, investir nessa detecção automática, né? Que você pode instalar câmeras com infravermelho, sistema de infravermelho, e localizar rapidamente o incêndio. E a gente sabe, né, que o primeiro princípio dos incêndios florestais é que todo incêndio florestal começa pequeno, né? Então, se a gente detecta rápido e se desloca rápido para o local e efetiva um combate, isso tem muito mais eficiência do que se nós demorarmos para atender. Daí a importância de nós termos planos de proteção contra incêndio florestal estabelecidos em todas as áreas suscetíveis à ocorrência de incêndio, praticamente todas as áreas rurais, porque é institucionalmente e humanamente impossível que os corpos de bombeiros do Brasil consigam atender toda a demanda de incêndios florestais no período crítico, né? Então, nós temos que entender isso. Então, a importância de se ter um plano e se ter uma brigada que possa dar aquela primeira resposta, isso é fundamental para que o incêndio não ganhe grandes proporções e venha a causar desastres, como a gente tem assistido nos últimos anos, né? Daí a gente está trabalhando nessa área em busca desse objetivo em comum, estabelecer uma norma, e a partir dessa norma, nós temos uma referência para construir esses planos de proteção. A resposta rápida é o melhor, prevenir é a melhor opção, mas uma resposta rápida seria a segunda melhor opção para que a gente possa evitar que esses incêndios ganhem grande proporção, né? E aí precisamos, lógico, né, depois de detectar, um sistema de comunicação eficiente. Então, tem que ter um sistema de comunicação interna nessa área que é protegida pelo plano, né? Pode ser por rádio comunicação, e é o mais adequado, porque dificilmente cai, né? Não falha, muito difícil falhar a rádio comunicação, se for bem instalado, equipamento bom. Podemos também utilizar o celular, né? Quando se tem um sinal bom de internet, ou um sinal bom das operadoras. Nem sempre isso é possível em todo o território brasileiro. Na verdade, a maior parte do território brasileiro é mal assistida desse recurso. Podemos ter uma comunicação intranet, dependendo do tipo de propriedade instalada, né? E aplicativos de rede. A gente usa muito aí esses aplicativos de WhatsApp para se comunicar, mas para isso depende só da internet. Tudo geralmente está vinculado à internet. A rádio comunicação não, então ela geralmente não falha. É bom a gente ter
esse sistema implementado na organização da área a ser protegida. E comunicação externa, obviamente, temos que comunicar, que logo que ocorre um incêndio, a gente pode deslocar a brigada privada, ou voluntária, ou comunitária, ou indígena, para iniciar o primeiro combate e comunicar, lógico, ao corpo de bombeiro local, né? Ou talvez uma brigada vizinha que está ocorrendo incêndio possa ser necessário o deslocamento dessa brigada para reforçar os nossos combates se a gente não conseguir controlar e extinguir o incêndio num prazo pré-definido. Entramos, então, no penúltimo item do nosso plano, que é o sistema, o combate, né? Então, a gente precisa de um sistema de apoio ao combate ao incêndio, que, como eu falei, a gente não sabe quando, mas nós sabemos que o incêndio vai ocorrer. Não sabemos nem quando nem onde, mas então, se vai ocorrer, a gente tem que estar preparado. Então, inicialmente, precisamos ter pessoal qualificado, precisamos do brigadista, né? E, lógico, precisamos também de equipamentos para que esse brigadista possa ter o melhor resultado, né? Melhor resultado no combate a incêndio. Então, precisamos adquirir EPI, equipamento de proteção individual para o brigadista, isso é condição sine qua non para que nós possamos atuar no combate a incêndio florestal. Não é possível a gente enviar um brigadista, uma pessoa, para combater um incêndio sem o respectivo equipamento de proteção individual. Incêndio florestal é a ocorrência que mais causa fatalidades em bombeiros no mundo. Bombeiros, profissional qualificado e treinado para isso. É o que mais morre em ocorrências de incêndio florestal no mundo. Então, nós temos, se vamos enviar um brigadista, um funcionário nosso, ou um voluntário, ou um comunitário, ou um indígena, seja lá qual for a pessoa que se dispõe a combater incêndios, profissional ou amadoramente, ela deve portar o EPI florestal completo. Isso é responsabilidade de quem é o gestor ambiental da área, é responsabilidade de quem é o comandante da brigada, é responsabilidade de quem deu a ideia de se estruturar uma brigada. Né? Então, nós temos que ter essa consciência. E, lógico, sem os equipamentos de combate a incêndio florestal, também não tem como você combater. Né? Então, tem que ter o EPI e o equipamento de combate a incêndio florestal para poder ter alguma ação efetiva. Precisamos também, dentro do possível, de veículos especializados. No Brasil, não temos ainda muitos veículos especializados, está sendo desenvolvido, principalmente pelas empresas que produzem caminhões de bombeiros, né? E aeronaves especializadas. Então, quando nós temos todos esses itens, nós temos sim um sistema de apoio ao combate. Isso não é novo, né? Se olhar lá para a América do Norte, Europa, e aqui na América do Sul, Chile é uma boa referência, a gente vê que isso funciona bem e é o que a gente precisa ter para poder trabalhar e ter efetividade no nosso resposta. Com relação ao pessoal, é óbvio, é necessário uma capacitação mínima. Nós também estamos escrevendo isso, vamos escrever isso em breve, na ABNT, mas já temos muitas referências no Brasil, ICMBio, Prev-Fogo, Corpo de Bombeiros já tem muita referência nisso, a ideia de escrever uma norma brasileira é padronizar isso, e quem está ajudando, quem está escrevendo essas normas, exatamente são esses profissionais, bombeiros militares, bombeiros civis, o pessoal do ICMBio, Prev-Fogo, organizações de meio ambiente, né, integrantes de organizações estaduais de meio ambiente, empresas privadas, enfim, voluntários. Então, nós estamos escrevendo isso e a capacitação é fundamental para que o brigadista possa atuar em campo. E o EPI florestal completo já está previsto na PR, né, que é a prática recomendada 1014, foi publicada em agosto de 2021 pela ABNT. São esses: capacete, balaclava, óculos, máscara, lanterna de cabeça, roupa anti-chama, coturno, luva, peneira, apito, mochila de hidratação, cinto, facão e lima. Né? Discutimos muito isso e estabelecemos esses como os equipamentos de proteção individual florestal. Entramos então na parte de equipamento de combate. Então nós temos equipamentos que são de uso individual e de uso coletivo e temos equipamentos que são de uso manual, ferramentas manuais ou ferramentas motomecanizadas, né? Então temos equipamentos de toda sorte, é importante que nós tenhamos isso à disposição para ter efetividade no combate. Eu costumo falar que o combatente florestal, né, um comandante de incidente, de incêndio florestal, ele é como um cirurgião. Ele precisa ter todos os instrumentos à sua disposição para poder aplicá-los conforme a necessidade. O incêndio florestal, como diz o segundo princípio do incêndio florestal, segundo o professor Ronaldo Viana Soares, cada incêndio florestal é um incêndio florestal, não há repetição. Então, você tem que ter todos os instrumentos para poder aplicar conforme a necessidade. Entramos, então, no item veículos especializados. Obviamente, esses veículos têm que ter tração nas quatro ou nas seis rodas, se ele tiver seis rodas, né?
e para evitar que ele fique preso em algum local e acaba não sendo utilizado de forma adequada ou sendo atingido pelo fogo. Nós podemos ter veículos leves, com até transporta até 500 litros de água, veículos médios, entre 500 e 1.000 litros de água, e veículos pesados, entre 1.500 e 1.500 litros de água. Então, aí os veículos, também precisamos de veículo para transporte dos brigadistas, né? Nós temos aí um caminhão do Rodofogo, que é o Rodofogo, que é do Prévio Fogo, aí à esquerda, logo abaixo do vídeo, do slide, e temos outro que é o caminhão de transporte de tropa, dos corpos de bombeiros, e a gente pode adaptar isso também para o meio civil. Veículo leve, médio e pesado, e também podemos ter autotanques que transportem maior quantidade de água em rodovias que seja possível o trânsito desses veículos, né? Que possam reabastecer os nossos veículos menores. Precisamos de aeronave de apoio ao combate a incêndio, aeronave de combate, asa rotativa e asa fixa. Aeronave para transporte de tropa pelas grandes distâncias que muitas vezes temos que percorrer no nosso território, tem dimensão continental, principalmente nos estados aqui do centro-oeste e do norte do país. E também precisamos de aeronave para comando, né, de operações. Então, nós temos aí o helicóptero, asa rotativa, que serve para combate, transporte de tropa. Hoje, nós temos um dos principais aviões de combate a incêndio que está usado no Brasil, é o Airtrecto, esse daqui, o 802F, que transporta até 3.100 litros de água. Ele é uma excelente ferramenta de combate a incêndio florestal aéreo. Temos aqui logo abaixo o Caravan para transporte de tropa e equipamento. E temos o Cessna, esse seria o Cessna 206, o menorzinho, para a gente poder usar como plataforma de comando na operação de combate a incêndio florestal. Não é nada novo, isso já acontece, como eu falei, América do Norte, Europa, enfim. Não estamos inventando nada, né? É só copiar e adaptar para a nossa realidade. E lógico, por fim, já entrando na reta final aí, Paulo. E ao público, nós precisamos registrar tudo isso para que a gente possa avaliar o resultado do que a gente planejou e executou e pensar nas ações pós-fogo, né? Então, a ficha de registro de incêndio florestal tem que ser elaborada, né? Então, após a ocorrência, temos que colocar lá na ficha o pessoal, o equipamento, veículos empregados, as coordenadas geográficas da área atingida, desenhar a cicatriz do fogo, com registro fotográfico, com coordenada geográfica, enfim, fazer o levantamento do custo dessa operação. A gente precisa saber quanto custou aquele combate, né? Enfim, a área atingida, a área protegida, e para que a gente possa fazer uma avaliação do PPCIF, avaliando principalmente a performance do plano, né? Para poder verificar se foi bem feito, corrigir os erros e agir na correção no ano subsequente. Isso passa pela filosofia do nosso PPCIF, que é a melhoria contínua do plano, né? Então, ano após ano, a gente vai melhorando, otimizando a aplicação dos recursos que estão disponíveis para a gente proteger aquela área. Passamos pela análise dos gestores da área a ser protegida e faz as devidas correções ao PPCIF. Mas como que a gente vai elaborar esse plano, né? Seguir esse passo a passo? Sim, mas a gente precisa ter alguém que faça isso, né? Então, todo plano tem que ter um responsável técnico. Não tem como uma pessoa que não conheça profundamente esse assunto e saiba aplicar essas ferramentas, sabe qual é a ferramenta adequada para aplicar para aquele tipo de território, para proteger aquele território contra incêndio, ser qualquer uma pessoa qualquer. Então, esse plano tem que ser elaborado por um responsável técnico e, preferencialmente, aquele profissional que tem a atribuição de realizar manejo florestal, né? Porque ele tem que entender de floresta. E quando a gente fala floresta, a gente fala todo tipo de vegetação, não é só floresta propriamente dita. Né? A gente fala das seis tipos de biomas do Brasil, e ele também tem que entender de proteção florestal, proteção contra incêndio. Né? Não há como a gente abrir mão disso, senão a gente não vai ter um plano bem elaborado. Mas quais são os benefícios imediatos, né, desse plano? A gente vai ter uma maior proteção contra incêndio florestal em áreas rurais. Áreas rurais entende-se toda área que não é urbana, tá? Redução da taxa de seguro para aqueles empreendedores que utilizam o serviço de seguro, mitigação dos danos e prejuízos decorrentes dos incêndios florestais, que muitas vezes não são nem quantificados, né? Então a gente tem essa deficiência, infelizmente, de não saber qual foi o prejuízo causado para aquele incêndio florestal, não quantificar o dano causado. Então a gente precisa aperfeiçoar isso, mas a gente com certeza, reduzindo a área queimada, vamos mitigar danos e prejuízos decorrentes dos incêndios florestais, seja sociais, ambientais e econômicos. Isso vai ser atenuante na responsabilização, porque a gente está percebendo que os órgãos ambientais estão fiscalizando mais as áreas queimadas, né? Estão imputando responsabilidade, ou pelo menos iniciando um processo de responsabilização daquelas áreas atingidas pelo incêndio, independente de ter sido causado naquela área, mas eles estão sendo responsabilizados e embargando algumas
algumas áreas, né? Então, a gente, tendo esse plano implementado, vamos atenuar a responsabilização daquela área que tem o plano de proteção contra incêndio florestal. E pode haver, sim, no futuro, nós estamos trabalhando para isso acontecer, não vou me aprofundar a respeito disso, pode ter, sim, um incremento no valor das commodities do rebanho, né? E o mais importante é facilitar o combate, né? Além de prevenir, facilita o controle e o combate, porque combater incêndio florestal é danoso, custoso e penoso. Com isso, nós acreditamos que nós vamos ter uma proteção efetiva contra incêndio florestal. Senhores e senhoras, obviamente, gratidão pela oportunidade. Eu cunhei uma frase no ano 2020, no meio daqueles incêndios terríveis, catastróficos, sem precedentes que ocorreram no bioma Pantanal, consumiu 26% do bioma. A gente, com essa frase aí, eu deixo ela sempre como final de apresentação, que o fogo controlado reúne os amigos, né? Então a gente vai fazer um churrasquinho em casa, uma peixada, fazer um caldo, né? Hoje o dia tá frio, vamos fazer caldo. Aí chama os amigos. Só que o fogo, sem controle, né? No caso, estamos falando aqui do incêndio florestal, o fogo fora de controle em qualquer tipo de vegetação, ele une todos. Então a gente viu lá no Pantanal, quando a gente vê incêndio florestal, setor público, privado, ONGs, indígenas, quilombolas, brancos, voluntários, enfim, todo mundo se une na hora que acontece o incêndio. Que tal, então, essa é a proposta, a gente se unir antes de acontecer o incêndio, né? E a gente se tornar amigo, cresce laço de amizade. Eu acho que esse é o lado bom do incêndio florestal. Ele traz uma grande oportunidade de nós nos reunirmos, nós nos unirmos para nos preparar e nos defendermos melhor contra essa ameaça que está aí, ela está prevista para acontecer e vai acontecer. Então, eu agradeço, encerro a minha apresentação, deixo aí os meus contatos para quem estiver interessado, né, em conversar mais sobre esse assunto, desenvolver algum trabalho, algum projeto, estamos abertos para isso. E, Paulo, mais uma vez, Paulo Cardoso, inclusive, Paulo Cardoso, só para finalizar aqui, fazer um comentário a respeito do seu nome, além de Paulo, a gente tem essa coincidência, a minha mãe é Cardoso, o meu pai é Barroso. E aí eu fiquei com Barroso e não fiquei com Cardoso. Na verdade, eu gostaria muito que o meu nome tivesse sido Paulo André Cardoso Barroso. Mas acho que é muito oso, né? Aí ia ficar chato, né? E aí deixaram só o Barroso, mas eu também tenho sangue Cardoso aqui, cara. Obrigado, Barroso. Você sabe uma coisa, você está brincando no começo lá, que eu falei para você, tudo que é bom já nasce Paulo. Meu pai falou assim, e se nascer Cardoso, então, vixe! Joia! Então, vamos lá. Brigadeiras à parte, sua palestra muito boa. Obrigado pelas suas considerações aqui. Logo que você começou aqui, o Magno Toledo. Bom dia, Coronel Barroso, Mato Grosso e Mato Grosso do Sul em Gap. O que mais aqui? Marcelo Vieira, daqui. Bom te ver novamente, Coronel Barroso. Aqui quem mais? Leandro Vieira. Bom dia, senhor Coronel Leandro Vieira. Mestrando, orientado, professor doutor Ferdinando Fileto, ele é mestrado. Legal. João Carlos Lopes, esse cara é fera, veterano de guerra. Não, veterano de paz, não quero guerra não, quero só paz. João Carlos Lopes, obrigado, Anjo da Selva, Talismã Tocantins, Secretaria de Meio Ambiente e Defesa Civil, assistindo a gente. O Original Marketing, o baita participação do coronel, parabéns pelo nível dos palestrantes. A Renata Furo, Cauá. Bom dia, coronel. Uma honra tê-lo como palestrante. Carlos Renato, bom dia. Carlos Renato, chefe de esquadrão do ICMBio. O Alex, bom ver o pessoal do Tocantins aqui no evento. Excelente. A Gleice Campos Dutra, aproveitando a excelente palestra, gostaria de sugerir, incêndio florestal é todo fogo sem controle. Fazer queimadas não é crime. A UCES vem usando fogo na forma de queima prescrita na prevenção. Você falou sobre isso, né? Sim. Na verdade, o fogo, ele usado de forma controlada, é o uso inteligente do fogo, né? Nós chegamos até aqui, nós estamos hoje lançando foguetes para ir fora da atmosfera terrestre porque dominamos o fogo. Então, nós temos condições de usar ele de forma inteligente. A queimada é uma prática agro-silvopastoril usada pelo homem há milênios, né? E a queima controlada é aquela que é estabelecida e autorizada por lei. E hoje nós estamos trabalhando firmemente, né? Principalmente o pessoal de ICMBio, Previfogo, bombeiros, trabalhando com queima prescrita, que é o uso do fogo frio, é o uso do fogo prescrito, fogo técnico,
no período pré-fogo ou pós-fogo para reduzir biomassa e alcançar inúmeros objetivos, né? Que são previstos dentro do manejo integrado do fogo, que é uma estratégia de uso do fogo de forma holística. Então, nós estamos usando o fogo, como diz um amigo meu português, o Emanuel, ele sempre fala, tem que usar o fogo de forma cirúrgica. Quem usa fogo é o cirurgião, pode ser comparado ao cirurgião, né? Então, ele pode fazer um trabalho muito bem feito se ele souber utilizar essa ferramenta e utilizá-la de forma adequada e planejada. Por isso que a queimada não é crime. Inclusive, eu passo muito aqui no Mato Grosso, queimada é crime, não faça fogo no Pantanal. Não, queimada não é crime. Queimada feito de forma, queimada é fogo sob controle. Feito na época certa, vai dar um excelente resultado. Crime é atear fogo em vegetação e não controlar, né? E sem objetivo definido. Então, a gente falou rapidamente sobre isso aí, mas hoje tem que se estudar, tem que ser técnico, tem que ter um responsável técnico para fazer isso, como eu falei, não só o PVC, mas o manejo integrado do fogo, né? Não tem uma legislação detalhando isso, temos uma política nacional do manejo integrado do fogo aí pronta para ser publicada, até dependendo de passar agora só pelo Senado, e a partir disso regulamentar esse uso, estabelecendo quais são os critérios, quais são os profissionais que vão fazer, qual é o tempo, qual é o tipo de capacitação, qual é o tempo de uso de fogo para poder ser credenciado, como é feito em outros países do mundo. Enfim, usar o fogo de forma inteligente é a melhor maneira que a gente tem para evitar incêndio florestal. Eu tenho uma amiga que defendeu uma tese falando que o fogo é benéfico para o cerrado, né? O fogo ele ajuda a quebrar a dormência das sementes, fazendo com que as sementes brotam novas árvores, novas vegetações, né? Quer dizer, no cerrado ele é benéfico, principalmente na área que tem pastagens. Bom, vamos continuar aqui. A Gleice continua, né? O fogo não é mau, nós é que fazemos mau uso deles, exatamente. Carlos Agreda, bom dia a todos, excelente palestra. Saludos aqui de Boa Vista, Roraima. Magno Toledo, aqui da UANA, Mato Grosso, Portal do Pantanal. Rodolfo Valdívia pergunta: Olá, onde posso baixar esse guia 1014? Não, tem que entrar no site da ABNT e tem que pagar uma taxa lá para poder ter acesso. Ele não é gratuito, né? A ABNT, ela produz o material e depois é vendido. Então tem que entrar no site da ABNT e procurar lá. Associação Brasileira de Normas Técnicas, né? A ABNT. Isso, Associação Brasileira de Normas, www.abnt.org.br. Não sei se não, Legal. acho que é isso. O Magno Toledo, Mato Grosso e Mato Grosso vem sofrendo grandes incêndios nesses últimos 3 anos. Exatamente. Osmar Bambini, dá 1,5 grau. Perfeito. Vitor Oliveira, primeira resposta é realmente da Brigada. Rubinélio Souza. Falando lá de Paragominas, do Pará, do QAP. O Alex, excelente para a exploração, Coronel Barroso. Daniel Moreto, quais seriam as aeronaves especializadas, Coronel? Qual tipo de tecnologias elas devem portar? Você já falou sobre as aeronaves. Além de elas terem essa tecnologia de combate, jogar água e tal, tem mais alguma tecnologia que as aeronaves poderiam ter? Olha só, o principal tudo é custo-benefício, né? Por exemplo, eu vou dar o exemplo do AirTractor, né? O AirTractor 802F é uma aeronave que foi desenvolvida, o projeto dela foi para combater incêndios florestais. Tem outras aeronaves, que são aquelas que fazem pulverização agrícola, o 502 e outras aeronaves, que também podem fazer o lançamento de água para combate a incêndio, mas ela não foi criada, projetada para isso, né? Então, é o que eu falei do veículo especializado e da aeronave especializada. Veículo especializado. Nós não temos veículos leves especializados, né? Algumas empresas estão desenvolvendo, mas ainda estão aperfeiçoando esses veículos para que eles sejam adequados para o combate a incêndio e para cada bioma. Não é um veículo, às vezes, que é utilizado lá no bioma Cerrado não serve para o Pantanal e não serve para a Amazônia, por exemplo. Então, a gente precisa desenvolver muitos estudos. No caso de aeronave, eu vou resumir, né? Tem que ser especializada, preferencialmente. Nós temos aeronave de combate a incêndio florestal leve, que seriam esses Airtrackers, média, que seriam aviões de médio porte, com transporta mais água, e de grande porte. Não sei se vocês viram, tem até Boeings, né, que fazem lançamento de água. Só que é muito caro. Então, será que vale a pena aplicar isso? Né? A gente não tem isso no Brasil disponível. Será que vale a pena contratar de fora? Não sei. Quem faz um plano de proteção? O responsável técnico que vai avaliar e botar isso na planilha
para poder eventualmente contratar esse serviço, né? Nós temos o Canadair, que é um avião da Bombardier, uma empresa canadense, que até parece que comprou a Embraer, né? Eles estão agora trabalhando juntos. É um avião fantástico de combate a incêndio florestal que lança 5 mil litros de água. Cada lançamento dele é 5 mil litros. E não precisa aterrissar no solo para reabastecer. Ele faz, abre ali a barriga do avião, a fuselagem do avião na parte de baixo e passa sobre o lago. Não sei se alguém já viu isso acontecer, o pessoal da área de incêndio florestal conhece bem. Decola e já vai rapidamente fazer o lançamento dessa água na frente de fogo. Então, assim, tem inúmeros equipamentos de aéreos, né, aeronaves, especializadas, outras a gente acaba adaptando. No Brasil, a gente está meio que engatinhando nisso. Tanto a aeronave de asa rotativa, que são os helicópteros, que também tem pequeno, médio e grande porte, para combate, para transporte de tropa e transporte de água. E temos também os aviões nessa categoria, pequeno, médio e grande porte. Estamos começando isso no Brasil. Se você olhar lá para fora, a Rússia, Europa e América do Norte, é um universo gigante desse tipo de aeronave. Mas nós precisamos disso aqui? Não sei. Mas precisamos ficar com isso em mente, avaliar e deixar isso no nosso radar, se precisar, contratar. Né? Mas se a gente tiver planos de proteção em todas as propriedades rurais e dar resposta rápida, dificilmente vamos precisar aplicar essas aeronaves. Dificilmente. Então, a gente economiza. Exatamente. Né? Exatamente. A Gleice Dutta, parabéns. Uma aula de incêndios florestais. Zé Mauro de Almeida. Bom dia, meu amigo Zé Mauro. Luiz Gustavo Vieira, como as normativas e regras brasileiras deveriam tratar a análise de riscos para a implantação do MIF, para que o MIF não se transforme em um problema? Luiz Gustavo, Associação Mineira de Defesa do Ambiente. Ô, Luiz Gustavo, boa pergunta, hein? Eu acho que a gente está trabalhando. Na verdade, o incêndio florestal, é isso que é bacana, né? Eu sempre falo isso, o incêndio florestal ele é uma coisa muito dinâmica. O planeta está girando, né? A vida está acontecendo e o incêndio florestal é uma coisa que não para. Né? O tempo todo a gente tem que estar trabalhando, é um processo, não tem nada pronto, não tem nada pronto assim na prateleira. Compra isso aí que vai resolver o problema do incêndio. Não tem. Então, isso está sendo construído, Luiz. O pessoal do ICMBio, eu falo sempre pessoal do ICMBio, porque eles são os ponta de lança mesmo, né? São os vanguardistas da implementação do MIF no Brasil. Nós temos o professor Giongo aí do Tocantins, o pessoal do Tocantins conhece, da UFT, que tem o CEMAF, que trabalha isso fortemente, já desenvolveu inúmeros trabalhos. Temos vários pesquisadores no Brasil, na UNB, no interior de São Paulo, enfim, aqui no Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, que estão trabalhando isso. Então, isso vai ser desenvolvido à medida que o tempo passar. Vários mestrandos e doutorandos trabalhando isso, né? E para a gente não, para evitar que aconteça isso, eu também me preocupo muito com isso, a gente discute muito isso no âmbito dos nossos grupos de especialistas na incêndio florestal, para que o MIF não vire um problema, né? Nós temos realmente que ter muito cuidado nesse uso do fogo prescrito, na queima prescrita, no fogo técnico. A gente tem que ter muito cuidado, porque mesmo que a gente planeje fazer esse fogo de forma controlada, ele pode eventualmente sair do controle. Pode, porque o fogo é uma força da natureza. O fogo formou o universo que a gente conhece, formou o nosso planeta. Então, o homem, dentro da sua inteligência e as tecnologias disponíveis, tenta controlar ele para fazer o uso da melhor maneira possível, mas eventualmente vira incêndio. Né? Não só na área rural, o incêndio florestal, mas também na área urbana. Então, realmente, há que se regulamentar muito bem e a gente vai aprender à medida que for errando também. Eventualmente, vamos errar, vamos corrigir o erro e passar a fazer certo de novo, da próxima vez. Então, isso é um processo, Luiz. Não dá para a gente falar como que vai... Não, é um processo, tem que caminhar. Vamos andar para frente, o que a gente vai fazendo? Errou? Corrige, vamos adiante. Não podemos ficar parado sem fazer nada e assistir a floresta queimar e ficar lamentando. Isso a gente não pode fazer. E é isso que, por isso que a gente está aqui, isso que empolga, motiva a gente a viver, acordar todo dia e não parar de lutar. Eu amo o que eu faço e todo mundo que trabalha com a gente ama o que faz. E é isso, não é fácil, mas é desafiador e divertido. Maravilha. O Luiz Alberto Batista de Moraes está falando lá de Além Paraíba, Minas Gerais. Excelente explanação técnica aliada à performance de campo. O Cândido Simões, parabéns, Barroso, excelente apresentação. Lembrando que o pessoal da Guarani vai estar amanhã falando sobre equipamento, sobre técnicas de combate a incêndios florestais. E o professor também, o professor Ivan, vai falar sobre perícia. É muito interessante. O que acontece depois? Né? Fazer um levantamento sobre perícia. Né? O que causou fogo? É uma excelente palestra que, a partir de amanhã, 8 horas da manhã. Vamos lá, quem mais? Júlio Pellegrinelli, desculpe.
Os instrumentos normativos propostos prevêem flexibilidades de acordo com a escala e complexidades regionais, além de diferentes capacidades operativas dentre os manejadores florestais, coronel. Sim, por isso que não tem uma regra, né? Aí eu vou falar, eu vou repetir o segundo princípio do incêndio florestal, segundo o professor Ronaldo Viana Soares. Cada incêndio é um incêndio. E que se cada incêndio é um incêndio, cada situação ela requer, cada situação, cada território, ela requer um plano adequado àquela situação. Então, esses itens que eu coloquei no plano aí, você pode falar, ah, isso é mole, já entendi tudo, Barroso. Vou pegar e vou eu mesmo fazer aqui para minha área. Bom, não é simples assim, né? Por isso que eu falei que quem o profissional adequado para ser o responsável técnico para a elaboração do plano tem que entender de manejo florestal e de proteção florestal contra incêndio. Ele tem que entender, né? Ele tem que entender como é que é toda a dinâmica daquele bioma, daquele ecossistema, do clima. Ele tem que entender isso tudo, ele tem que avaliar isso tudo, né? Para poder elaborar um plano adequado, né? Não é uma receita de bolo, eu vou pegar e vou bater esses itens aqui e acabou. Não. Tipo de veículo que ele vai usar, talvez ele nem tenha que usar veículo, talvez ele tenha que usar embarcação. Pantanal, por exemplo, tem que usar embarcação, né? Amazônia, muitas vezes tem que usar aeronave. Que tipo de aeronave? Tem que ter o tempo de voo, tem que ter pista de pouso. Por exemplo, o Air Tractor 802F, para ele aterriza em 800 metros de pista. Para ele decolar cheio, full, com os 3.100 litros de água, para ter mais efetividade e ser o custo-benefício ser mais baixo, ele tem que ter 1.200 metros de pista para decolar, com 30 metros de largura. Então, tudo isso tem que ser avaliado na elaboração de um plano, né? E para isso, ele tem que sim ser relativamente flexível, né? As leis, elas estabelecem um limite entre aqui e aqui, né? O plano, ele vai transitar dentro desse limite. E se não for possível, por meio do plano, dentro do limite da lei, funcionar, ou seja, ter o resultado adequado, que é evitar que ocorram grandes incêndios, a gente vai ter que reestudar a lei e tentar mudar isso. Claro que isso demora anos para acontecer. Isso não acontece da noite para o dia. É na prática. É escrevendo e botando para funcionar e testando. Está valendo aqui. Aqui funciona, aqui não. Vamos corrigir. E por isso que é interessante esse trabalho. É desafiador, porque o tempo todo você tem que estar pensando, queimando pestana, que é o desafio do fogo, né? Do incêndio florestal é esse. A Gleice Campos Dutra, com certeza um MIF para redução de biomassa é bem mais seguro do que uma incidência de incêndio florestal no mesmo local, que possa causar maior dano à fauna, flora, água e solo daquele local. Exatamente. E o Cândido Simões aproveita e já pergunta: qual a sua opinião em relação ao uso de supressantes e retardantes de chamas nas operações de combate a incêndios florestais? Boa pergunta essa, eu sabia que aparecia. Olha só, eu vou ser bem sincero, né? A gente tem que avaliar, né? Tem que avaliar, porque hoje nós temos inúmeros agentes aditivos, né? Retardantes, bloqueadores, humectantes, gelificantes. Houve uma discussão na época da PR, a respeito do que a gente ia colocar. Vocês vão, quem tiver a PR ou consultar a PR, vai ver que tem uma página só que trata desse assunto. Nós não aprofundamos porque nós precisamos desenvolver vários estudos a respeito de cada um daqueles agentes aditivos que podem ser empregados no incêndio florestal. Então, tem que analisar qual é o impacto dele na água, no solo, no ar, nos animais e no ser humano. E isso tem que ser feito investimento e pesquisa. Tem na Universidade de Brasília, já desenvolve isso, outras universidades também. Alguns centros de pesquisa. O IPT recentemente fez um teste num agente retardante que nós estávamos fazendo, testando aqui no Mato Grosso. Então, isso também, o tempo é que vai dizer. Agora, respondendo à pergunta, é bom, se a gente olhar somente sobre o viés do combate, sim, ele é ótimo. Sem esquecer, isolando a questão do impacto. Não sei, esquece o impacto. Ele é bom. Ele potencializa a capacidade de extinção da água em uma, cinco, 10 vezes, né? Só que quanto custa isso? Não só economicamente, mas quanto custa isso para o meio ambiente? Isso é que tem que ser mensurado, né? E lógico, depois de mensurado, validado pelas agências públicas, né? O IBAMA, ICMBio, o IBAMA, o Ministério do Meio Ambiente, as organizações estaduais do meio ambiente, para o seu uso com as devidas restrições. E eu faço um comparativo. A gente tem uma série de defensivos agrícolas, ou agrotóxicos, o nome que vocês quiserem,
que são autorizados pelo governo para poder potencializar a produção agrícola, né? E às vezes a gente não tem um agente aditivo que possa facilitar o combate, evitando danos, muitas vezes severos e irreversíveis, àquela floresta ou àquela área que a gente quer proteger contra fogo. Então, me parece um pouco contraditório. Para plantar, pode usar alguns produtos químicos. Para defender o meio ambiente, não pode. Então, a gente tem que pensar isso, discutir amplamente, mas, minimamente, a gente tem que fazer testes. Fez testes, vamos criar os critérios, estabelecer os critérios para uso. E, para mim, como combatente florestal, é o último recurso. O último recurso é o retardante, é o bloqueador, é o agente aditivo. Eu só vou usar. Para eu pensar em usar o agente retardante, é porque eu não planejei, eu não elaborei um plano de proteção. Eu não me preveni, eu não me preparei. Eu não fiz as queimas prescritas, eu não estabeleci os preventivos, eu não preparei meu pessoal, eu não tenho resposta rápida. Aí eu vou no desespero e falo, não, me dá o retardante. Eu jogo lá e acabo prejudicando irreversivelmente aquele ambiente, porque eu não sei qual é o impacto dele. Então, a gente tem que pensar nisso, o que, que a gente quer. E, como eu falei, é o último recurso, né? Mas tem alguns retardantes que a universidade já testaram que são benéficos, não tem problema nenhum químico, né? Temos já no mercado. Mas isso aí é uma outra palestra que era para ter acontecido nesse evento, mas vai ser para o próximo. O Henrique Bernini, o nosso próximo palestrante, já está aqui louco para entrar, porque a palestra dele é muito interessante, vai falar sobre Amazônia, incêndios florestais na Amazônia, mas ele pergunta, por se tratar de uma área em expansão, algumas nomenclaturas se confundem, e nesse sentido gostaria de saber se a ficha de registro de incêndio florestal se difere do relatório de ocorrência de incêndio. Não é a mesma coisa. Inclusive, o Henrique, esse é um dos objetivos da gente estar trabalhando na BNT. Então, lá nós temos vários segmentos que trabalham na área de incêndio florestal, como eu falei, bombeiros militares, civis, ICMBio, Previfogo, Brigadista Voluntário, OEMAS, né, com organizações estaduais de meio ambiente. Cada um fala uma língua, às vezes fala a mesma coisa, às vezes não. Ah, é chefe de esquadrão, é comandante, é líder de guarnição, enfim. A intenção da gente trabalhar normas brasileiras é exatamente padronizar, todo mundo falar a mesma linguagem, né? Inclusive, tem relatório, o ICMBio, no CISFOGO, era relatório de ocorrência de incêndio, ROI. O bombeiro é ficha de incêndio florestal. Você falou aí, registro de ocorrência, enfim. Então, a ideia é a gente padronizar, né? Que fica fácil o entendimento. Vamos lá, então, continuando aqui, o Dinamarquês Pereira, parabéns, senhor, muito bem, muito boa orientação. Rafael, perfeito, mestre Barroso, EPIs completos e de qualidade. Gerson dos Santos, Lisboa, parabéns, Coronel Paulo, excelente palestra. Railson Batista, parabéns, ótima palestra, de engenheiro florestal do Maranhão. O Zevir, referência, Denise Moreira, ótima palestra. Lindenberg, um grande abraço ao grande TPCifiano Florestal. Humberto Jesus e Eufrade, evento e palestras com informações muito importantes. Marcelo Vireira Quiron, Coronel, qual é a principal barreira a ser vencida hoje? Olha, sempre é o ser humano, né? O principal agente causador dos incêndios somos nós, né? Então, a principal barreira é convencer, que eu digo assim, seduzir, conquistar, sensibilizar o homem, né? Essa é a principal barreira. Então, se a gente tivesse plena consciência do nosso papel aqui no planeta, nessa vida, a gente não ia estar causando incêndio deliberadamente, né? Então, a gente não precisa nem estar aqui reunido pensando em PPCIF, né? Não ia ter incêndios da forma como acontece. Mas, infelizmente, né, a gente vive nessa sociedade com inúmeros atores e cada um com uma forma de entender a vida. Então, a gente precisa tentar fazer alguma coisa para evitar um dano, né, um desastre, como a gente tem assistido. Esses desastres causam danos, prejuízos sociais, ambientais e econômicos. Então, nós temos que ajudar. O maior desafio é sensibilizar o ser humano, né? Da importância que ele tem no planeta e do mal ou do bem que ele pode causar, né? A gente tem que mudar esse olhar. Pô, vamos por aqui, só coisa ruim. Então, a gente pode pegar uma energia nuclear e fazer disso uma coisa extremamente maravilhosa para a humanidade e para o universo. Mas também podemos usar essa energia de uma forma inadequada e causar muita coisa ruim, né? Como a gente já viu na Segunda Guerra Mundial. E a gente está aí
nesse cenário mundial esquisito, né? Então, na área do incêndio florestal é isso, a gente tem que tentar sensibilizar, o maior desafio é sensibilizar o homem, aquele que é o gestor, aquele que é o produtor, aquele que é o camponês, aquele que é o bombeiro, todo mundo, né? Tentar sensibilizar. Bom, nós estamos adiantados da hora, mas não para de chegar a pergunta aqui, não sei o que eu faço, vou ter que entrar... Tá bom o negócio. É, você vai ter que responder aqui, ó. O Rafael Gava pergunta, Coronel Barroso, quais as restrições para a utilização de hidroaviões de pequeno e grande porte, como Canadair, né? E bom, José Miguel Silva Moraes, belíssima iniciativa. Deus abençoe a empresa e os participantes pelo conhecimento adquirido. Obrigado. Velho Urso, a indústria de combate, por que não se... A indústria de combate, por que não se discutir a prevenção e o controle? Isso é muito importante. E ali o Humberto Jesus Eufrade, além da brigada, veículos de solo adequados para cada região, com capacidade, acessórios e tudo mais, né? Rafael Gava, Rede Nacional de Brigadas Voluntários. Velhos, falta uma diretiva nacional, protocolos, dar responsabilidade através de protocolo único. A Gleice, como profissionais competentes para a realização da redução de biomassa com fogo no MIF, vai incluir os engenheiros florestais, não é? Ó, cheio de perguntas. É uma disciplina obrigatória do curso de engenharia florestal, portanto, de competência do profissional. Júlio Pereguini, maravilhosa apresentação. Grande Barroso, muito obrigado. O Fábio Paixão, Paulo, a queima de roça no Toco, no Piauí e Maranhão tem causado muitos prejuízos aos agricultores. Como mitigar essa prática sem prejudicar a produção da agricultura familiar? Aí, ó. Josimar Marques, monitoramento da malha elétrica. Nossa também é muito importante. O movimento de cabos elétricos também é um fator importante na prevenção. Maurício da Veiga Jardim, muito importante o desenvolvimento de um sistema de monitoramento dos focos de calor. Luiz Vilate, parabéns, sucesso. Maurício Veiga, novamente, nesse sentido, a Secretaria de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável do Estado de Goiás, SEMAD, desenvolveu o sistema. Muito bom. Bom, é uma pergunta atrás do outro. Erivaldo Aguarei, forte abraço. Coronel Barroso, parabéns. Erivaldo é nosso palestrante. Vai estar aqui amanhã. Sim. Palestrando. Erivaldo, legal que você está aqui. Sim. Bom, deixei de... Paulo, você permite aqui só eu fazer um comentário a respeito desse monte de perguntas? Não vai dar para responder todas agora, mas eu vou falar uma coisa para todo mundo pensar. Nós temos que ter pessoas qualificadas que assumam a posição de responsabilidade técnica. Ponto. Para fazer MIF, para fazer queima lá na roça do Piauí, para fazer a questão do uso de hidroaviões, nós tem que ter alguém responsável. Tem que ter legislação e regulamentação. Isso está sendo desenvolvido. Mas tem que ter alguém responsável. Quem é o responsável? É aquele camarada que é qualificado, que é habilitado. Se é CREA, se ele é do CBIU, não interessa. Ele tem que assumir a responsabilidade. Não podemos fazer de forma deliberada. Qualquer um faz. Ah, declara e faz. Não pode. É o fogo, eu conheço, que mais causa fatalidade de bombeiros do mundo. O fogo causa danos e prejuízos, causa desastres. O fogo não. O fogo fora de controle e qualquer tipo de vegetação. Atista, ele não reconhece fronteira, ele pula rio de 200, 300, 400 metros. Ele consome tudo que vem pela frente. Então, a gente tem que ter muito cuidado a lidar com esse elemento da natureza, né? E para isso, precisamos ter conhecimento técnico-científico e tem que ter alguém responsável. Quem é o responsável? É você. Então, quando a gente constrói uma edificação na cidade, tem que ter o quê? Um engenheiro civil credenciado no CREA, que vai assinar o documento, o CREA vai dar uma RT, ele vai pegar o alvará na prefeitura, vai começar a construir, o prédio fica lá em pé, se o prédio cair, ele vai responder. Então, tem que ter o responsável técnico. O fogo tem que ser do mesmo jeito. Não adianta liberar qualquer um faz, né? Nós já temos aí, na lei, a previsão de que povos tradicionais e indígenas podem fazer uso do fogo na hora que quiser. Ponto, ok. Mas fora dessas áreas, há que ter um responsável técnico que responda, que planeje, acompanhe, execute e depois responda se sair do controle. Porque senão vai sair todo mundo fazendo fogo de qualquer jeito e a gente vai viver aqui um incêndio florestal constante, principalmente na época de estiagem, que é extremamente favorável para a ocorrência do incêndio. Essa é a minha defesa e na maioria das respostas eu acho que encaixa isso daí. E tem muito trabalho para frente. Gente, é vida para 116 anos. Tem muita coisa para fazer. Obrigado, então, Xará Paulo Coronel Barroso. E as suas considerações finais, meu amigo. Pois é, eu quero agradecer imensamente o Paulo Cardoso, a organização do evento, né? É, eu acho que é sempre
oportuno, né, a gente falar sobre isso, né, um tema que deve ser discorrido, deve ser trabalhado de forma transversal em todos os níveis da sociedade, níveis escolares, né? Nós temos aí, é o que eu falei, eventos hidrometeorológicos no Brasil que causam desastre. Muita chuva, tem que discutir sobre isso, não só na época de muita chuva, mas antes do começo das chuvas. E o incêndio florestal também tem que ser debatido e discutido, não somente quando ocorre, mas principalmente antes dele ocorrer, até para a gente poder traçar esses planos e as estratégias adequadas. Então, eu acho que isso está começando a mudar no Brasil. O Brasil, graças a Deus, né, nós somos privilegiados nesse país maravilhoso, rico, que não tem desastres naturais, né? Na verdade, os desastres que ocorrem, eles têm, talvez, eles têm o envolvimento da natureza, mas a maior parte desses desastres podem ser evitados pelo homem, né? Agora, a gente não tem vulcanismo, a gente não tem terremoto, a gente não tem tsunami, a gente não... Então, assim, não tem ocorrência de furacão. Então, os desastres que ocorrem no Brasil, nós podemos evitar que ocorram, né? Então, eu acho que a gente tem todas as condições para ter sucesso na proteção contra incêndio florestal e desenvolvendo comunidades resilientes ao fogo, aplicando manejo integrado do fogo, aplicando planos de proteção contra incêndios florestais e desenvolvendo essa cultura do prevenir, né, para não ter que gastar com o combate. A ONU preconiza, em termos gerais, para cada $1 investido em prevenção, nós conseguimos evitar o gasto de $7 na resposta. Então, é até inteligente a gente trabalhar na prevenção. No Fire Brasil. Parabéns pelo evento. Obrigado, Coronel Paulo, meu xará, Coronel Barroso. Muito obrigado. E o nosso próximo palestrante, o Henrique Benini, já está na linha, está louco para entrar. E eu estou aqui muito curioso, porque a palestra dele vai falar sobre prevenção e combate a incêndios na Amazônia. Essa questão que todo mundo fala, mas ninguém sabe, pouca gente sabe. E é isso que o Henrique Benini vai falar daqui a pouco, vai explicar para a gente. Obrigado, Coronel. Vou pedir para o nosso diretor Guilherme rodar a vinheta do nosso próximo palestrante. Roda, Guilherme. Parou para pensar no quanto os incêndios têm aumentado nos últimos anos? Altas temperaturas, chuvas escassas em determinadas regiões, mudanças climáticas constantes, todos esses aspectos fazem com que a ocorrência de incêndios continue crescendo. Segundo dados de monitoramento, nos últimos 5 anos, os números seguiram aumentando. Por isso, é importante que sua propriedade conte com serviços da GMG Ambiental. Assim, seus colaboradores ficam mais tranquilos e a sua produção cresce com muito mais segurança. Conte com relatórios diários e sinais de alerta em dias perigosos. GMG Ambiental é segurança e rentabilidade garantidas.